galera, estamos chegando então aqui em Santo Estevo, Bahia. É, Rio Bahia, né? BR-116. Vou encostar aqui no posto, dar uma paradinha aí pra comprar alguma coisa aí no mercado. Vamos ver se eu consigo entrar aqui. Entrar aqui no pátio do posto. Aí, agora tá tudo certo. A lua inteira agora é um manto negro. De ver os vídeos da Serra do Cem. Ah, me perguntaram por que Serra do Cem? Porque é do quilômetro 100. Vai saber. Botaram lá, né, o nome do povoado 100. Aí o nome do povoado 100 é na Serra do Cem. Então o pessoal que botou o apelido lá, botou o nome, né? Beleza. Parabéns pelo dia do motorista, quem manda é Emerson Batista. Valeu, Emerson. Londrina, Paraná. Vamos mandar um abraço para Jonas Martins Cardoso também. Curte os vídeos aí, valeu, Jonas. Então tu também tem problema de nervo asiático? Asiático? Ou é nervo ciático? Nervo asiático, vai vendo. Não é perigoso? Ponta Grossa, Paraná,
Sandro Bueno. Valeu, Sandro. Ó, meu amigo Fabiano. Fabiano Panisson, o seu Mercedão 2546. Júnior Silva. Paz. Paz, Senhor, esteja contigo também, irmão. Júnior Silva. Juliana Oliveira. Deus abençoe, Kiko. Muito bom seus vídeos. Obrigado, Juliana. Obrigado, Antônio Carlos Silva, diz que acabou de se inscrever no canal. Então tá, né? Tudo bem? Tudo certo? Tudo na paz, na tranquilidade, como diz o meu amigo Moleta. O André Moleta, prancheiro da DAF. Marilda Tomasi Medeiros da Rosa. Nossa, que nome comprido, Marilda. Marilda quer ser caminhoneira, né? Um dia você chega lá. Não perca o foco, não. Ela, obrigado por. Obrigado, Kiko, por partilhar essa belíssima profissão. A sua vida profissional e os seus ensinamentos verdadeiros com nós. Abraço e sucesso. Valeu, Marilda. Pessoal, chegando aqui então, o famoso Paraguaçu, aqui pertence para Rafael Jambeiro. Um abraço pro pessoal da região aqui. Parar muito caminhão para fazer serviço aqui, viu? Os quantos acessórios. O pessoal mexe com fibra, mexe com cozinha de caminhão. Escapamento, lameirão. Logo aí na frente tem um acesso aí pra ir sentido a Taberaba, Seabra, Barreiras, Luiz Eduardo Magalhães. Também dá acesso pra Brasília. Vocês querem ver a placa ali? Pra você que tá vindo aí de Salvador, sentido sul, certo? Sentido Vitória da Conquista. Você quer ir pra Brasília, pega essa rodovia aqui, ó. Aí à direita aí, ó. Rafael Jambeiro, Itaberaba, Barreiras, à direita. Lençóis, Barreiras, vai pra Brasília também. BR-242. Tranquilo? Na tranquilidade, na paz, no sossego. Oh, que maravilha. É bom demais.
fizeram uma ponte nova, ó. Essa aqui já tava meio que condenada. Então com a duplicação, com certeza essa antiga, eles vão refazer ela, né? É, tem que evoluir, né? Deixa eu mandar mais um alô aí. Um amigo que se pronunciou dessa maneira, né, no comentário. Diz ele: você é uma pessoa organizada. Por essas ações podemos verificar seu caráter. Feliz do empregador que tem um empregado como você. É honesto. Confiaria a minha empresa na sua responsabilidade. Um abraço de um amigo aí, César Tarcitano. César Tarcitano, muito obrigado pela consideração, amigo. Não mereço, mas agradeço. Como diz o ditado aquele, né? Não mereço, mas agradeço. Obrigado mesmo pela consideração, amigo. Eu aprendi na minha educação, e quem me educou foi minha mãe, né? Que é meu, que é dos outros, não devemos mexer, né, no que é dos outros. Faça uma vez só. Faça uma vez só para não ter que repetir. Então, quando for fazer, faça bem feito. Faça de maneira organizada. E a gente sempre procurou fazer isso, né? Podemos errar? Podemos errar. Mas é com o erro que consertamos aí os nossos erros. Mas é isso aí. Muito obrigado pela consideração, hein? Limite de município aí, ó. Rafael Jambeira e Santa Terezinha. Aqui é o acesso para Castro Alves. Tem um pessoal aí de Castro Alves aí que acompanha também o canal. Esse caminho de Castro Alves aqui dá para sair também lá em Sapeaçu, gente. Lá está lá na 101, se quiser cortar por aqui. Mas tá ruimzinho a estrada, viu? Faz tempo que eu passei. Tá ruim. Vamos lá então, em busca aí de Itatim, né? Logo aí na frente, Itatim, hein? É, mais pra frente vamos passar Itatim. Itatim tá a 25 km, ó. Jequié 176, Vitória da Conquista 325. Simbora, mais eu? Bora! Vamos lá, pessoal, curtindo então a estrada Rio Bahia, mais famosa do Brasil. Rio Bahia, o que liga, não é não? Olha só que reta aí. É, pra enrolar o cabo, né? Ó, o povo de moto aí, ó. Gosta de curtir uma viagem de moto também, ó. Tá valendo.
vez chegando aqui em então, Tal Milagres. Olha o tamanho da fila. Ah, incrível. Ontem teve festa aqui, hein? Aí tem o São Cristóvão lá em cima, ó.